Sai, tá bom. Começa mais alto, né? Saudações, pessoal! Venham para o universo de Paralelo, o incrível jogo brasileiro. Feito por mim num período de 2 anos e 10 meses. Mas calma lá, como assim? Me formei em design em 2003, 20 anos trabalhando com arte, modelagem e animação. E hoje eu consegui lançar Paralelo. Não é o meu primeiro projeto. Já trabalhei em 2, 3, 4 projetos. Então a gente tá aqui com o Paralelo, com a energia positiva para todo mundo. Dias, a gente vai ter ali a nossa urna, que a gente vai retribuir o carinho da comunidade com cópias do jogo e brindes especiais. Sejam onde que o povo acha o jogo? Na Steam! Está lançando hoje, com o apoio de todos, oficialmente. Primeiro dia da BGS 2022. Exatamente. Venham para a BGS, venham curtir.